Então, galera, tô aqui com o Rafael Ferreira Porto, meu aluno, que eu falei para vocês aí do projeto. O Rafael tá com a gente aqui já há 1 ano e 6 meses, tá indo para sua 5ª luta. São 4 lutas, 4 vitórias e 4 nocautes, beleza? Fala um pouquinho, Rafael. Tipo assim, minha história com a Team Cage começou foi 1 ano e 6 meses atrás, né, professor? Porque eu, na verdade, eu treinava na Crocodilo Team, o cara que treinava aqui na academia. Muito tempo tinha parado, mas tá voltando. Aí, no momento, na época, eu queria, na verdade, parar, velho. Não queria treinar mais, não. Não queria treinar, tava no negócio, eu queria saber como é que era competir. Eu ia competir pela Crocodilo. Aí, tanto que, na época, né, eu cheguei, passei na Team Cage, vendo todo mundo treinar. Virei e falei, não, eu tô precisando de um short bucal, vamos ver como é que é. Cheguei lá, precisando de um short bucal, fiquei vendo os meninos treinar e fui ficando entretido, o professor chegou. Então o professor sentou, conversou comigo, né? Aí eu peguei, animei e voltei a treinar, velho. Peguei firme aí, 2 semanas direto apanhando, duro aí, ó. Gostei demais. Aí eu pegou firme e fui competindo, velho. Fui gostando aí do esporte, da arte. Na minha primeira luta, eu até lembro, velho. O professor falou, vamos lutar? Eu falei, vamos. Chegou lá, tava uma pilha de nervo, velho. Parecia que eu não sabia nada lá em cima, a cabeça branqueou, mas deu pra fazer o que deu lá. Segundo round, calmei, consegui fazer o jogo, o cara caiu, não levantou. Primeiro nocaute. Na segunda, o cara tinha, na verdade, pedido uma revanche comigo, não foi, professor? Sim, senhor. Pediu uma revanche comigo, ele pegou, eu comecei a treinar. Chegando perto do mesmo, o cara não quis lutar, velho. Disse que tinha faltado a clavícula, não sei. Aí botaram o outro, substituíram a luta lá, lutei com o menino. Segundo round, fiz o mesmo jogo, chutei a cabeça, desmaiou. Dormiu também. Aí a terceira luta minha foi no Champions Fight, né? Lutando com o Orlando lá de Sete Lagoas. Peguei, lutando com ele no segundo round, vi que eu tava sobressaindo no clinch, fiz o que eu pude e ele não aguentou. Deitou técnico nocaute. E na quarta, que eu lutei com o Marcos Alexandre, se eu não me engano é o nome dele. É Scott Fight. Scott Fight, né? Cara, gente boa demais, velho. Muito humilde, abração aí. Lutando lá, fiz o jogo que dava lá com um cara grande. Quando eu vi que ele bambiou, deu a chance, ouvi o Denner gritar comigo. Joelhada voadora, velho. Tentei e pegou, velho. O cara deitou também, eu não acreditei não, velho. Coração a mil sempre aí, firme e forte. Gostou? Essa fera aqui, ó. 70 quilos, 4 lutas, 4 vitórias. Tá te esperando, Legends of Fight 4. Vem que tem.